A Grendene é uma empresa de 50 anos. Ela tem aproximadamente 18 mil funcionários e hoje ela responde no mercado brasileiro por 1/5 da produção de calçados no Brasil. A Grendene sempre teve uma produção responsável. A partir de 2011, a gente estruturou o que a gente vai fazer daqui a 5 anos, o que a gente vai fazer daqui a 10 anos. Começamos com dentro da área de operações, dentro das fábricas. Coisas como tratamento de efluente, tratamento da água, em geral, cuidados com a água, o consumo de energia elétrica, eficiência energética. Também trabalhamos com resíduos, a geração de resíduos, desde o processo de redução da geração até o processo de reaproveitamento e reciclagem dos resíduos. Esse foi o primeiro passo que a gente começou a dar em 2011. Um quesito dos indicadores ambientais que a gente evoluiu nessa jornada, a gente tem aspectos do indicador de água, por exemplo. A gente está falando uma redução em 5 anos de 20% do consumo de água. A Grendene possui uma das menores pegadas de carbono. Num contexto mundial, ela varia entre 6 quilos de carbono equivalente por produto, por calçado. Na nossa operação, na Grendene, os produtos em média têm 1 quilo de carbono equivalente por produto. Atualmente, numa linha da marca Raider, a gente tem absolutamente uma variação entre 100 gramas a 300 gramas de carbono equivalente por produto produzido. Esse é o resultado de várias ações em relação à sustentabilidade para esse produto. A certificação de origem sustentável nos traz oportunidades de redução de desperdício dentro das operações e agregando valor ao nosso produto. A indústria calçadista brasileira está numa evolução significativa nos últimos anos com relação ao tema, a agenda de sustentabilidade. E nós temos muitas vantagens aqui relacionadas a tudo isso. Uma vantagem de recursos renováveis e uma criatividade para usar os recicláveis. Esse é um exemplo que eu acho que a gente tem essa oportunidade aqui no Brasil, está bem evoluído.